tu. Oxi, outro gato fruta? Só um diarreio de gato fruta? Que estranho. Quem é você? Prazer, sou o gato uva. Aqui, ó. Gato uva. Ah, você é o gato uva. Sou mesmo. Sou o gatinho uva. Sou o novo integrante aqui. Mas não era o gato abacaxi? Não, é que só... Enquanto você vai ter... Quando eu ter 109 inscritos. Aquela descrição. Ah, para ser o abacaxi? Sim. Entendi. Você vai ser o novo integrante? Sim, é você. Vamos. A descrição, a gente é dois gatinhos, frutas, né? Mas o que a descrição tem a ver? Mas tem um título aí em cima, peraí. Lá em cima tá gato uva, morango cat. Legal. E agora nós é amigas.